touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. Then you come to me on a summer breeze. Keep me warm in your love and then softly leave. It's me you need to shout. How deep is your love? Your love, how deep is your love? I really need to learn. Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. Aí, ali é o BRT. E aí você pode descer, tem uma integração aqui, ó, com o metrô. Você vem nessa saída A. E você já vai estar, ó, pertinho. A Gabi tá ali, já filmando. E aí os barquinhos você pega ali. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think that I care for you, when you know down inside that I really do. Yes, you need to shout. How deep is your love? Your love, deep is your love. I really need to learn. Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. Pelas ruazinhas da Ilha da Gigoia. E aí chegamos aqui na Ilha da Gigoia. A gente pediu pra ficar no Cais Bar, só que lá tá bem cheio, a gente acha que vai demorar a mesa. Então a gente veio andando e aí a gente acabou parando no Vene Restaurante. É, tem massa, opção de massa. Tem opção de massa, pastel, enfim. A gente tá esperando a mesa, mas só tem três na nossa frente. Então acho que vai ser rápido. E vou filmar tudo pra vocês, né? O que a gente vai comer, as opções que a gente vai pedir e valores. Então vamos esperar um pouquinho e gravar daqui a pouco. And you come to me on a summer breeze. Keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Your love, how deep is your love? A gente consegue, ó, acessar o cardápio pelo celular. E aí pedimos esse mix de pastéis. Só que eu sou fresca. Então a gente pediu 3 camarões e 3 napolitano, que é mussarela, tomate, azeitona e orégano. Acho que vou pedir esse hambúrguer aqui. E, logicamente, pedi uma cervejinha para acompanhar. E aí os valores são bem de boa aqui. Um brinde à nossa vacina que está chegando, amém? Só bota. Ai. Melhor que tem, gente. Original. Quanto tempo que eu não tomo uma cerveja fora de casa? Chegaram os pastéisinhos. Uma cervejinha e essa vista. Quero mais o quê? Olha que delícia. Gostoso? Só que tem gosto de frango, né? Não. É porque é camarão com requeijão. Muito bom.
Gabi pediu essa caipirinha aqui, linda, de caju. Tá, ó, muito fofa. Ela vai experimentar agora pra gente ver se é boa. E o que eu achei muito legal, ó, que aqui é pet friendly. Então tem um casal ali com o cachorrinho deles. Não sei se vai dar pra ver. Bora experimentar? Ai, que sacrifício. Vem. Vai na minha, pede caju. Sai do óbvio. Para de ficar pedindo negócio de limão, morango. Pede um negócio brasileiro, um negócio de um caju. Não sei nem se caju é brasileiro, gente. Acho que é, né? Eu vou falar que é. Caju é brasileiro, pronto, acabou. Pede caju. Caju é bom. Gosto. Já tomei cerveja. Tô tomando caipirinha. É voltar pra casa com? Não sei. Aí quer dizer, se eu for parar dentro da água, aí aparece nos créditos. Então fica até o final pra ver se eu caí na água ou não. Entendeu? Fica a dica aí. Tem um balanço ali, ó, instagramável. Tem umas mesinhas aqui fora, com vista. E ó, tá bem espaçado. Você vê que a mesa que eu tô com a Gabi, ó, não tem ninguém perto. Fechado aqui também, ó. Aqui tem mais escadinhas. Aí tem esse deck aqui, ó. Você pode vir pra tirar foto. Bem, ó, pertinho do mar. Agora, ó, a Gabi pediu esse negócio aqui, chama arantini, negócio chique, que eu não sei nem se eu vou gostar, mas é um risoto com salmão e cream cheese. Cream cheese. Se vai ser bom, não sabemos. Negócio vou saber chique. Agora. Peraí que eu vou saber agora, só vou falar logo, tá? Mas a Gabriela gosta de coisa chique, então... Vamos. Vai na minha. Vocês vão se dar bem. Bom, vale a pena. Vou provar, hein? Vamos ver. Juliana, nem tem gosto de risoto, Juliana. Você gosta de arroz? Ah, tem gosto de quê? Gosto de arroz? Gosto. Então você vai gostar. Vamos ver. Vai? Esse molho é de quê? Cream cheese. Vou provar sem, depois eu provo. Obrigada, tá? Bom. Gosto de salmão. Não lembro se eu já provei salmão. É bom. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Eu sei, né? Porra. Sou idiota, mas nem tanto. Tá vendo, gente, o que a Gabriela faz comigo? Vem me contar que salmão é peixe. Nem sabia, nem desconfiava. Ué, sei lá. E aí, tá aprovado? Arantini? Tá. Prazer, Arantini. Ai, ai. Pode impedir, gente. Aprovadíssimo. Nossa, é bom mesmo. Um gosto peculiar. É um sommelier de bolinho agora.
gente, uma coisa que eu não tinha colocado aí no vídeo é a respeito dos valores para chegar aqui. Então, um barquinho você pega ali naquela imagem que eu coloquei, né, no vídeo que eu coloquei, do metrô, da saída do metrô, saída A, que sai bem onde tem os barquinhos. E o barquinho custa R$5 para vir e R$5 para voltar. E você tem uma saída bem aqui do lado. Então, você fica aqui do lado e para embora você pega aqui também. Esse barquinho ele também faz passeio. Eu vou até deixar o contato aqui na descrição do vídeo. O passeio é R$30 e fica 30 minutos. E a dica da Gabi, minha amiga que está filmando esse vídeo, é que esse passeio ele vê alguns animais que são jacaré, capivara, mais algum bicho lá que ele falou. A diversidade animal, entendeu? Tem bastante bicho. Mas, depois do almoço, eles estão o quê? Cansados, não se mostram para as pessoas. Então, a dica é ir de manhã, que aí de manhã tá todo mundo o quê? Querendo se exibir. Mas de tarde, eles já não querem mais. E aqui, eu descobri agora, na verdade, estava com umas certas lembranças. Eu falei pra Gabi assim, Gabi, acho que eu já conheço esse lugar. Gabriela falou assim, Juliana, como que você falou que nunca veio na Ilha das Goias? Na verdade, eu vim na Ilha das Goias uma vez pra fotografar um casamento há muitos anos atrás. E aí eu descobri que realmente aqui, exatamente nesse restaurante que a gente veio, foi o local que eu fotografei esse casamento, que foi o casamento da Rafa e do Thiago. E, enfim, né, não sei quanto tempo que eles serviram pra casamento, eventos em geral, mas agora é esse restaurante. E gostei bastante, as mesas têm bastante distanciamento, né, como eu mostrei pra vocês nos vídeos. A gente não se sentiu insegura, né, em nenhum momento. A gente passou pelo P21 e tava lotado, então aqui a gente sentiu bem à vontade, né, assim, pra fazer os vídeos, pra gravar o conteúdo também, pra ficar sem medo, né. A gente foi muito bem atendida pela Lara e pela Mika, então... O restaurante é ótimo, as comidinhas maravilhosas, cerveja geladinha, inclusive estou tomando mais uma. Já estou o quê? Aqui animadinha. Gente, voltei aqui para falar de uma indignação da minha parte. A gente pediu pastel, cada uma comeu 3 pastéis só e bolinho. Aquele bolinho chique lá que eu falei pra vocês o nome que agora já não lembro mais. Arantinha. 6, Arantinha. Gabriela está aqui que não me deixa errar. Arantina, comemos 3 também cada uma, ou seja, 6 unidades que cada uma comeu. E Gabriela está me perguntando se a gente vai comer hambúrguer. Claro. Tá com fome. Gente, quem é que se alimenta aí, com 6 coisas? A pessoa que engordou 200 quilos na quarentena, mas a outra que tá aqui morrendo de fome, tá no mesmo peso. E quem disse como que pode? Engordou, se tu engordou, engordou pouco. Que eu que tô aqui, imensa balofa. Mas eu não tô com fome, mas eu vou comer metade do hambúrguer. Porque a Gabriela tá com fome, mas eu tô revoltada. Mas e precisava. Vai comer, que eu sei que vai. Mas eu não tô com fome, eu não vou comer pela fome. E eu vou comer é um porque você vai pedir. É, você quer comer um hambúrguer tudo sozinha? Não, eu quero dividir. Se você for comer tudo sozinha, você pode comer. Eu belisco a batatinha aqui. Mas a gente vê o que vai conseguir fazer. Então tá bom. Já que tá morrendo de fome, né? Vamos botar ela pra comer um hambúrguer inteiro. Vou gravar pra este canal. Gabriela comendo um hambúrguer inteiro. Se Gabriela comer um hambúrguer inteiro... Ai, nem sei. Eu vou chegar nos 1000 inscritos. Ai, vai. Se você... Eu vou comer, então, inteiro. Se você estiver vendo esse vídeo, se inscreve nesse canal. Que Gabriela... Vai comer tudo. Já tá ficando até escurinho. Mas a Gabriela só pensa no hambúrguer. Cadê a Mika pra gente fazer um negócio? Chegou o hambúrguer que a Gabriela tanto falou. Tá aqui se deliciando. Tá bom, gente. Vai na minha, hein? O hambúrguer tá aqui. Não sei nem como é que eu vou comer esse aqui. Ai, meu pai. Tá muito gostoso. O hambúrguer é de blend de carne bovina com queijo coalho, cebola caramelizada. Cebola caramelizada e alface. Muito bom. Vale a pena.
Vamos ver. A batatinha tá um pouco fria. Acho que eles... Mas tá boa. Tá boa, mas tá fria. Mas tá bom. Aqui trabalhamos com a verdade. Tá fria, tá fria. Mas tá gostosa. Depois que a gente bebe umas brita, tá tudo certo. Vou experimentar o hambúrguer, gente. Porque a Gabriela tá aqui que não... Vou experimentar. Ai, gostei que tá bem... Ó, bem... Qual o nome disso, gente? Bem passado? Bem passado. Gostei. Eu falei. Uhum. Eu avisei. Eu te disse. Surreal. O gostinho do queijo também. Nossa. A carne não tá bem temperada? E o pão é um pão crocantezinho. Não é aquele pão de hambúrguer. Que eu também gosto, né? Não tem nada contra. Mas porra, muito gostoso. Chegou a nossa continha. E aí aqui, ó, tem o kitzinho de pastel, caipirinha da Gabi, dois originais, o bolinho que a gente comeu, hambúrguer, coca e guaraná. Deu, ó, R$ 194,70,97 por pessoa. Ok, né, pra tudo que a gente comeu. Chegamos aqui de novo no metrô. A gente já pegou o barquinho, ficou aqui. Tô com a barriguinha cheia, lotada, mas muito feliz por mais um dia. A Gabi tá aqui pedindo Uber. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, já deixa aquele like, se inscreve aqui no canal, porque tem muito mais vindo aí. Até o próximo vídeo, tchau! Dá mais uma mordida aí. Já parou da... Aí, esse take foi bom, porque teve um queijinho puxando. Tá vendo?